Deus não criou o homem para sofrer, mas sofremos por ignorância. As benesses concedidas pelo alto são consideradas ruins pelo homem e as coisas ruins são tidas como boas. Isso é para... vocês meditar isso, né? Pessoa quer aquilo que não é bom. Aquilo que é bom, não quero. Interessante, né? Pessoa, por exemplo, tira férias, né? Sempre pessoa reclama que não tem tempo de dedicar. Aí tira férias. Aí, em vez de dedicar, não vou viajar. Curtir, me divertir. Não é? Maioria. Raros os que pegam, tiram férias. Agora eu vou dedicar. Aí fica o dia inteiro lá, dedicando. Raríssimo. Olha aí, vocês vão ver. Vocês mesmos. pensa bem, né? Pessoa que fala assim, eu trabalho muito, mas eu adoro dedicar. Quando eu me aposentar, nossa, eu vou dedicar o dia inteiro. Ah, essa pessoa tira férias. Ela adora dedicar, não falou que adora? Vê se ela vai. Não vai, vai viajar. Quando a pessoa aposentar, se tiver dinheiro, acha que vai dedicar? Ela vai viajar o mundo inteiro por aí. Pensa bem. Não quer, na verdade, não é que quer, Deus não quer. Né? Não é isso que quer. Quer outra coisa. Quer diversão. Coisa, diversão momentânea. Coisa momentânea. Não quer aquela eterna, né? Como o reverendo Nagai falava. Bom vir aqui divertir com Deus, né? Espírito fica tão feliz, reflete para a matéria. Sua alma fica tão feliz quando tem culto. Até quando tem aqui a gente falando de Deus, de Meshu Sama, de ensinamento. Faz bem para a nossa alma. Só sente bem mesmo. Várias pessoas mandam mensagem. Nossa, estou gostando muito, espiritualmente, espírito da pessoa está gostando. O meu também adora. Eu, quando dou, me sinto tão bem. Tão bem. Verdade. Fico esperando a hora. Nossa, falta 5 minutos. Fico até ansioso para começar logo, porque me sinto tão bem. Tão bem. Né? Acho que maioria, sim. Maioria. Porque luz é. Ainda mais aqui. Tem Daikon Mineral, tem foto no Meshu Sama, tem cabelo de Meshu Sama aqui. Tá indo bastante luz, né? Bastante luz.